Continuam connosco para mais um bloco de notícias. O Movimento Internacional Lusófono atribuiu o Prémio Personalidade Lusófona 2023 ao professor catedrático angolano Carlos Mariano Manuel. O júri enalteceu por unanimidade o seu contributo na promoção e cooperação científica da história de Angola e as suas interseções com os países da Cplp enquanto presidente da Liga Africana. Mais detalhes com o jornalista Gabriel Niva. O Movimento Internacional Lusófono atribuiu o Prémio MIL Personalidade Lusófona 2023 ao médico e professor catedrático angolano Carlos Mariano Manuel numa sessão solene que decorreu esta terça-feira em Lisboa, no Salão Nobre de Sedas. O Prémio Personalidade Lusófona deste ano foi atribuído ao professor catedrático angolano Carlos Mariano Manuel por decisão unânime dos órgãos sociais do MIL, em virtude do laureado ter investigado, elaborado e publicado em 2021 na Europa e em Angola o Tratado de História de Angola em 3 volumes de 2.200 páginas, esclarecendo de forma científica a história de Angola e suas interseções com a história dos países da Cplp. E hoje estivemos aqui para premiar uma figura, enfim, que não foi Presidente da República, mas que é uma grande figura da sociedade civil angolana, foi Presidente da Liga Africana, como todos sabemos, que é uma das entidades mais importantes da sociedade civil africana. E, portanto, este prémio ao professor Carlos Mariano Manuel foi muito merecido. A sua mais recente obra historiográfica, a História de Angola, por ser uma obra pioneira, mereceu da nossa parte este reconhecimento institucional, até porque, como também salientei, a lusofonia não se faz por diminuição. Ou seja, os angolanos têm todo o direito, e mais do que o direito, até o dever, diria, isso é enriquecedor para a lusofonia, de afirmarem o seu orgulho na cultura angolana. Angola, orgulhar-se-á também sempre pela sua contribuição à sua pátria, à lusofonia e a todos os povos africanos. O professor fez um exercício de cidadania incrível, trabalhou durante 30 anos na recolha desta nossa história coletiva e por sorte conseguimos publicá-la. E, portanto, o estarmos aqui hoje a ser reconhecido pela sociedade civil portuguesa é um momento muito importante para a afirmação de Angola. O júri enaltece igualmente o contributo de Carlos Manuel na promoção da cooperação científica, cultural e idealizada entre os países da Cplp e das comunidades lusófonas, enquanto exerceu a presidência da Liga Africana de 2014 a 2023. Preciso exaltar a sociedade angolana que está lá no país, também a diáspora angolana, particularmente a diáspora angolana que está em Portugal. Hoje sou eu, no futuro poderá ser qualquer outro angolano a ser distinguido internacional ou mundialmente, como fui distinguido agora. Portanto, o meu sentimento é de ter contribuído para a autoestima dos angolanos. Desde 2010, até a presente data, foram já laureadas 12 personalidades, entre os quais o Prémio Nobel da Paz Timorense, Dom Ximenes Belo, antigos chefes de Estado, bem como o ex-embaixador de Angola em Portugal, ministro e autor do hino nacional, Rui Mingas. As imagens são de Samuel Duarte, Gabriel Niva, TPA, em Lisboa, Portugal. E